Natal, cheio de moral, bom viva. Parecia um galã usando óculos Ray-Ban. Tom Juan, corria em Tarumã, combateu no Vietnã. Ratatata, vestia em San Lohan. Você precisa de alguém que te dê segurança. Senão você dança, senão você dança. Você precisa de alguém que te dê segurança. Senão você dança, senão você dança. Ele era tal, um cara tão legal e fascinava por você. Tinha um Puma GT com vidro fumê. Tinha sauna no AP só pra você ver. Pode crer. Lutava cara até como nos filmes da TV. É que tudo nasceu numa carona que ele te deu.